Welcome to the 5th International Scientific Meeting at IBRMed. Well, this is my 4th of these meetings, and each year has grown immensely, more and more impressive. And I'm glad to be able to bring my international friends with me and show them this conference for their experience here in Brazil. And so we've seen the conference grow to now having sponsors. The room is filled with curious students and clinicians. And so it's a fantastic experience and seems better every year. E agora com o Dr. Thiago Fukuda, coordenador científico do evento. Thiago, 5º ano de sucesso desse evento que já se consolida como maior referência da área no Brasil, não é? Sem dúvida. E esse ano em especial, a gente está tudo correndo tão bem e a presença desses palestrantes nacionais de alto gabarito, a presença de palestrantes americanos da África do Sul. Da África do Sul trouxemos o Dr. Barry Goetz, mostrou toda a experiência dele em tratamento de lesões do quadril, do pubis. Dr. Joshua Cleland, que é também um dos autores aí mais atuantes hoje em tratamento de dor lombar, dor cervical. Temos a presença do Dr. John Nyland, que é um cara que estuda muito joelho, mostrou todas as suas publicações, suas linhas de pesquisa. Tivemos o próprio Dr. James Bello, que já pelo 4º ou 5º ano que está com a gente. E em especial também Dr. Donald Newman, né, autor do livro Cinesiologia do Aparelho Musculoesquelético, que deu um show aqui. Escutar da boca dele todas as informações que nós estamos acostumados a ler em artigos e no próprio livro, realmente foi um momento ímpar. Essa oportunidade de networking, de contatos, de interagir, todos eles tão receptivos com a plateia, com os fisioterapeutas que aqui estiveram. Então realmente nos deixou muito contente. Eu acho que esse 5º meeting supriu aí as nossas expectativas. Espero que não... Os próximos, o 6º, o 7º, o 8º, têm o mesmo sucesso que nós tivemos esse ano. Agora ilustre presença do fisioterapeuta, Dr. Fabiano Kinou, expert em atletas de vôlei. E a gente pôde assistir sua palestra, você com outros ilustres fisioterapeutas aqui, referências nesse mercado. Breves palavras, qual que é a importância de um evento como esse para a fisioterapia brasileira e para a prática baseada em evidências, que é tão importante hoje? Olha, eu vejo que você conseguir trazer profissionais desse nível para um evento desse e você conseguir correlacionar a parte de evidências científicas com a parte prática é o caminho para o futuro. Well, firstly, I must say, IBRMed has put on the most marvelous program I've seen. In South Africa, we don't have a company such as IBRMed that does manufacturing and distribution. For us, it's purely a distribution chain. So having a company that has taken on such a large role in education is just fantastic. And I would highly recommend this to our local suppliers to start an association with IBRMed. The quality of the lecture here in Brazil, again, is superb. Eventos que falem sobre o tema da parte de reabilitação esportiva, talvez hajam muitos, né? Mas o diferencial de poder realmente mostrar o que a fisioterapia esportiva faz de diferença no mercado e que realmente mostra eficiência, realmente são poucos. I like the idea. It's apparent that IBRMed is interested in more than the manufacturers of the clinical devices, the medical devices. They're interested in educating the physical therapist. And if they couldn't educate the physical therapist, they couldn't use the equipment. Plus, I think that they believe that they need to enhance the profession to also enhance their business, so they both go hand in hand. Acho que nesse momento tão importante de mudança de cabeça do profissional da fisioterapia e até da mudança de cabeça das pessoas que estão praticando esporte, a fisioterapia esportiva está ganhando mais espaço. E um evento como esse, numa cidade como essa, um trabalho como esse que a IBRMed tem feito, para nós é engrandecedor. Tem gente boa do mundo inteiro vindo dar aula aqui.
com o auditório lotado. Para nós isso é fantástico. I think events like this are essential for physical therapist practice in improving not only the quality of care that's delivered, but also the outcomes that the patients achieve. E logicamente aquilo que nós estamos assistindo nessas últimas 48 horas enfatiza ainda mais a força não só da IBRAMED, mas principalmente a força de grandes profissionais que estão voltados, estão preocupados com o lado científico, como é o caso de vocês também. Well, I think IBRAMED's done a tremendous job. The quality of the talks here is top notch. It's a company I know that you know, specializes in electrical stimulation devices from the physiotherapy side anyway. And that's a very important component of acute care rehabilitation following injury to reestablish normal muscle activation and prevent inhibition. E seguindo agora com o Dr. Marco Antônio Alves, um dos grandes palestrantes aqui do evento, ele tem uma expertise muito bacana com trabalho com para-atletas. Conta um pouquinho pra gente dessa experiência, doutor. É uma experiência muito interessante trabalhar com um esporte paralímpico, né? Porque envolve todas as questões inerentes ao esporte convencional, digamos assim, mas as questões específicas que relaciona com a pessoa que tem a deficiência. Então, a diferença assim, de você trabalhar com esporte paralímpico, a gente precisa entender um pouco melhor da deficiência que ele tem, da sequela, da classificação. Funcional. É muito específico, mas isso não torna a coisa difícil, torna a coisa mais excitante. Você tem que se aprimorar em algumas questões que fogem do esporte convencional, por exemplo, sequelas de doenças neurológicas, como que você adapta uma prótese, uma órtese, o que é bexiga neurogênica, mas é uma coisa fantástica e particularmente trabalhar com os atletas paralímpicos é uma grata satisfação. Eles são muito acessíveis, eles na verdade eles gostam muito da fisioterapia. A fisioterapia acaba sendo muito importante para eles, até porque muitos deles passaram por processo de reabilitação e eles acabam vendo a fisioterapia esportiva de uma forma diferente do que eles estavam acostumados a ver durante lá o processo de reabilitação. É uma coisa muito mais de valorizar o que eles têm do que trabalhar em cima do que eles, das incapacidades deles. Isso é uma coisa fundamental. E agora recebemos o Dr. Diego Galassi, um fisioterapeuta referência no tratamento da coluna, e hoje vai falar sobre cervicalgia, né, doutor? Fala um pouquinho para nós sobre sua palestra. Hoje o nosso tema na aula da IBRAMED, do CEFAI, é sobre o hands-on de cervicalgia, onde nós vamos abordar algumas das técnicas utilizadas no tratamento da dor cervical em específica, e além disso vamos colocar algumas coisas que nós estamos realizando nos estudos, né, lá no hospital na Santa Casa, né, junto com o grupo da Unip, realizando alguns estudos em prol do tratamento da cervicalgia. E seguindo aqui do evento, recebemos o Dr. Ayrton José Martins, uma grande referência da fisioterapia brasileira, coordena um dos grandes cursos do Brasil na área, que é da PUC de Campinas. E doutor, aproveitando, não posso deixar de perguntar, você tem um contato direto com fisioterapeutas em formação que logo logo vão estar no mercado. Como que você está sentindo a fisioterapia brasileira? Tem espaço para crescer? Está num momento de saturação? Como que você está sentindo esses alunos no dia a dia? Não, eu acho que a fisioterapia ainda vai crescer muito, né? Como toda a área da saúde, é uma necessidade ainda de muitos locais do papel do fisioterapeuta, que hoje integra a equipe multidisciplinar. E em muitas áreas tem crescido bastante, né? A gente sempre orienta os alunos a uma das áreas que vai crescer muito ainda é a área da geriatria, né? Porque a nossa população está ganhando em qualidade de vida e tempo de vida. Ainda nós temos universidades que tolhem a proposta do aluno e incentivar o aluno a sair para um evento, a vir no evento, a encontrar no evento, fazer contato, trocar ideia. E isso a gente está vendo um pouquinho, gente fugindo pela tangente e não estando presente, por exemplo, num evento como o de vocês. Em relação à fisioterapia brasileira, nesse ponto de vista científico, eu acho que a gente, complexo de patinho feio, cada vez mais está caindo por terra, né? Então eu vejo vários grupos brasileiros produzindo ciência e ciência de boa qualidade. Exato. E na verdade exportando ciência em alguns pontos específicos, né? Então o Brasil se colocando num patamar a nível mundial aí bastante interessante. Prazer em recebê-los, cara. Como que você vê a importância da fisioterapia no esporte? Eu creio que o sucesso do médico depende muito da fisioterapia. Não adianta o atleta fazer uma bela cirurgia
o médico ter todo o sucesso, mas se depois a fisioterapia não acompanhar. E sobre essa iniciativa da IBRAMED, com eventos como esses, que sem dúvida nenhuma fortalecem ainda mais a importância da fisioterapia baseada em evidências, não é isso mesmo? Essa é a bandeira, né? Então isso foi o que mais me motivou a participar desse projeto grandioso, né? Essa iniciativa, esse cuidado em trazer a ciência, em deixar, trazer o conhecimento para os nossos fisioterapeutas, aqueles que não têm a oportunidade de ir para o exterior estudar. E tá em contato com todos eles, então realmente a iniciativa foi fantástica, por isso que eu aceitei participar e estou muito contente pelo resultado e parabenizo toda a empresa, parabenizo todos vocês que fizeram com que isso ocorresse. A gente acabou de ter uma palestra com o Cleland e ele mostrou evidência em manipulação e mobilização e ele foi um dos que mostrou assim, olha, a gente ainda não sabe por quê, mas funciona, né? Não é só placebo, tem algum efeito. Então, acho que muita coisa do que a gente faz tem efeito e a gente está buscando, em termos de ciência, cada um trabalhando em uma área, tentando responder um pedacinho da pergunta. É um iceberg, né? Alguma coisa a gente enxerga, o que está por baixo, que é toda a evidência, é o que está cada vez mais surgindo. Então, assim, os próprios alunos, a questão do aluno, não só o profissional, mas o aluno também entender que durante a graduação dele, ele precisa vir e buscar esse conhecimento, né? Não adianta ficar só em casa esperando que as coisas venham, a resposta está aqui. Eventos como esse são de fundamental importância, né? Evidência científica na prática clínica é algo que faz muita diferença, é algo que melhora a prática de maneira fundamental. E esses eventos, da mesma maneira, são fundamentais para que a prática clínica seja melhorada. Podemos dizer que o ganho que essas pessoas estão tendo, proporcionado pela IBRAMED, é uma coisa sem tamanho.